O Guilherme pode levantar o braço, tá? O Miquéias, o Gustavo, a Ana Júlia, o Brian e o João Victor. E o Abel chegou aqui. Aí. Então, eu quero agradecer ao secretário, a toda a parceria que a gente tem aqui da Prefeitura Municipal, Secretaria Municipal de Saúde, né? Importante essa inclusão social que a gente faz aí. E lembrando que eu comecei a trabalhar com essa faixa etária o ano passado, de 7 a 10 anos. Aqui nós temos as crianças, né? E eles moram a maioria deles moram num local que é difícil, alguns podem ter problemas familiares até, e o local.